e durante esse processo, os barulhos podem ser mais intensos, principalmente quando você está há algumas horas sem comer. Outro ponto interessante é que o estresse e a ansiedade também podem influenciar esses sons. Quando estamos ansiosos, o sistema digestivo pode ficar mais ativo ou mais sensível, o que pode aumentar os ruídos. Agora, uma dúvida comum: o estômago roncando sempre significa que você precisa comer? Nem sempre. Às vezes, é apenas o funcionamento normal do seu corpo. Mas claro, se você está